Carta? De quem? Não saberia dizer, senhor. Só me disseram para entregá-la. Tome. E obrigado. Não. Obrigado ao senhor. E espero poder ser útil novamente. Meu querido. Suspeito que assuntos mais importantes do que o Festival do Vinho o tenham levado a Toussaint. Apesar disso, talvez você tenha tempo para investigar um certo assunto. Recentemente, deparei-me com uma menção a um professor Mouraud, um estudioso de Beclair que realizava pesquisas sobre as mutações dos bruxos. Contudo, os detalhes são um pouco incertos, como é o caso da localização do laboratório do pesquisador. Mas o seu diário pode conter mais informações. Ele foi enterrado com ele na sua tumba. Incluo o mapa que estava no tomo que encontrei. Embora não esteja completamente legível, acredito que ele será útil de qualquer forma. Acredito que este assunto possa ser importante para você. Por isso enviei esta carta com presteza. Seja qual for a sua decisão, peço que tome bastante cuidado. A sua, Jen. Um professor que estudava as mutações dos bruxos. Pode ser que valha a pena investigar. Ela me odiou. Posso ver seu assassino. Lax Selavi. Pode valer a pena dar uma olhada. Vá deixar o curso. Mas quem diria? Quanto tempo vou ter essa diarreia depois do rato assado? Problema. Ah, o barulho dos pezinhos. Agora vou cantar uma música para... Sabe que cor devia ter a bandeira do nosso ducado? Vermelho, verde... Tudo em ordem! Inscrição em fala ancestral. Salvação não jaz em Dol Naevd, mas sim nos nossos corações. Glória a Elrein. Droga. O diário do professor não está aqui. Acho que mais alguém ficou sabendo dele. Melhor procurar ao redor, ver se encontro algo mais. Pegadas. Estreitas e rasas. Alguém pequeno, leve. Talvez uma mulher. Me pergunto para onde levam. Droga.
O rastro terminou. Será que quem saqueou a tumba descobriu mais do que eu? O professor certamente não vai poder me ajudar na minha busca. Não vou descobrir mais nada aqui. O mapa que Yen enviou vai ter que servir. Além disso, o epitáfio mencionava Elrin e Dona Evd, Vale dos Nove. O local marcado no mapa está todo molhado agora. Sanretur escoa lá. Deve ser onde costumava estar o Vale dos Nove. Devo explorar o local. Onde você foi arranjar esses olhos de gato? Sim, e porcos voam. Vai em paz.
ter encontrado algo na tumba do Morro para ativar o portal de entrada. Que surpresas este lugar deve ter para mim. Implantados. Alguém tem um senso de humor doentio. Parece que alguém além de mim pode estar fuçando por aqui. Alguém magro. Não vou conseguir passar por lá. Preciso encontrar um jeito de dar a volta. Parece que alguém além de mim pode estar fuçando por aqui. Alguém magro. Não vou conseguir passar por lá. Preciso encontrar um jeito de dar a volta.
sujo de sangue. Fez curativo dos machucados depois de tentar escalar. Mas pelo menos conseguiu evitar as panteras. Seja lá quem foi que escalou aquela parede, escapou das panteras. Nada mal. Eu não me importaria de ter algo assim. Anotações que encontrei mencionam quatro pedras protuberantes. Preciso apertá-las de algum jeito. Besta, talvez. Poderia tentar acertá-las. Consegui. Até que é um lugar interessante. Alguém parece ter tido muito trabalho projetando. Melhor dar uma olhada ao redor. Impressionante. Isso é só decoração ou... As gárgulas não parecem dispostas a ajudar. Você tem que desejado. Intruso, não é bem-vindo. É, encontrar a próxima passagem.
encontrar a próxima passagem. Deve ser onde o Morro tinha o laboratório. Cristais. Devo colocá-los no megascópio. Faltam 2 cristais. Acho que este homem não veio de livre e espontânea vontade. É uma máquina interessante. Mas como eu ligo? Só preciso escolher uma entrada. Yu, ano 11.102. Hoje começo a maior empreitada da minha vida. Maior e mais importante do que qualquer outra que eu já tenha realizado. Pois ela me afeta pessoalmente. A mim e ao meu filho. Quando há 15 anos, uma fera da floresta me atacou. Um bruxo veio ao meu resgate e salvou a minha vida. Eu não sabia que, por ter sido salvo, eu teria que pagar com o destino do meu próprio filho. Se eu pudesse voltar no tempo, eu o faria. E teria falecido em vez de entregar o meu único filho aos bruxos. Porém, no dia que Jerome foi levado, eu prometi pela minha honra que recuperaria o meu filho. Hoje, após anos de pesquisa e preparo, finalmente criei um dispositivo que me permite estudar as mutações. Se os deuses em toda sua bondade me forem um pouco favoráveis, encontrarei um jeito de desfazer as mutações e recuperar a vida normal do meu Jerome. Então o professor não queria aprimorar as mutações dos bruxos. Ele queria revertê-las. Será que ele conseguiu? E será que tem algo nisso pra mim? Observação 22. Apesar de aplicar uma série de substâncias exóticas, muito mais do que o normal, o paciente não mostrou sintomas de overdose. Acredito que seja um efeito das mutações, portanto, um sucesso menor. Essa mutação poderia permitir que Jerome resista melhor à toxicidade.
Observação 30. As mutações não se concluem de uma vez. Curiosamente, elas não se desenvolvem ao longo de um tempo. Em vez disso, para que uma mutação avance ao seu estado final, o mutagênico pertinente deve ser aplicado continuamente. O paciente não está aceitando isto muito bem, mas encontrei uma maneira de tornar as mutações menos estressantes, menos invasivas. A base do mutagênico, adicione um pouco de albúmen de um ovo de centopeia gigante mutante. Em um viveiro de vidro, os ovos não crescem e continuam pequenos. Os ovos mutantes são extraordinários. Eles são luminescentes e emitem um brilho maravilhoso. Espero que a adição que fiz do albúmen não produza efeitos colaterais relevantes. O tempo dirá. Observação 58. Às vezes, o fracasso é o caminho para o sucesso. Descobri um método através do qual um tipo de mutagênico pode ser transformado em outro com a adição de certos ingredientes. É um grande dia para a ciência. Observei também que a dose de mutagênicos de hoje deixou o paciente à beira da morte. Ele então despertou repentinamente, recuperado, com as suas forças renovadas. Não por completo, é claro. Mas ele, de certa forma, voltou da beira da morte. Não tenho como afirmar se isso pode ser atribuído às mutações ou à mera coincidência. Preciso realizar mais experiências. Anos de experimentos, pesquisa, sacrifício, tudo por nada. Eu fracassei no meu objetivo estipulado. Toda mutação que apliquei aos meus pacientes mostrou-se ineficaz em Jerome. Aquilo que usei para curá-lo de sua bruxose, aquilo que usei para restaurar a sua vida normal, apenas aprofundou as suas mutações, aumentou-lhe a velocidade e a força. Tornou-o ainda menos humano. Ao que parece, meu filho deverá permanecer um bruxo para sempre. Eu fracassei. Chegou o momento de abandonar este lugar, voltar para casa, para Lídia. Pode ser que ela ainda me aceite de volta. Deixo aqui as fórmulas e os mutagênicos, que se degradem e desapareçam. Como os meus sonhos de recuperar meu filho. Então o professor queria reverter os efeitos das mutações e acabou aprofundando todas. É uma sorte para mim. Posso tirar vantagem do fracasso dele. Então, gravações em cristal. O professor tentou neutralizar os efeitos das mutações de bruxo, mas só conseguiu aprimorá-las. Ele usou o albúmen de um ovo de centopeia gigante como base mutagênica. Preciso procurar alguns. O Morro deve ter mantido o filho ali. Tenebroso. Órgãos preservados. Espero que os doadores não tenham sido forçados. É uma biblioteca e tanto. Na maioria, são tomos sobre mutações e genética.
Opa! A mamãe acordou. E ela não está de bom humor. Preciso dos seus ovos. Bora, vamos. Oh!
Não faz sentido usar o equipamento todo. Mas tenho que tirar a armadura, deixar minhas armas. Os mutagênicos do professor podem funcionar em mim como no seu filho. É hora de descobrir. Célula de energia para portais. Parece esgotada. Talvez um sinal irá revivê-la.